aqui. Agora eu vou pro banheiro. Agora eu vou. Você tem um vídeo, manda pra mim. Eu vou pôr no grupo, tá? Ó, Clay, olha pra baixo aqui, ó. Você quer dizer o quê? Tem que chamar o para no quarto, então? Tem que chamar o para no quarto? Aí é com você. Pô, põe lá o bagulho lá do corre, deixa eu subir o óleo, aí você vê lá. Parte, né, mano? Eu quero escutar isso aí, cara. Um teste aí, cara. Aí, eu tô zoando, meu coração é GL. Todo mesmo.